nothing below, no one around. You say nothing ever lasts forever, not even us together. After hours, after love, like April's fooling everyone. Once again, you didn't come, turning everything upside down. After hours, after love, bom dia, minhas lindezas. Tá eu? Bom dia. Olha, bom dia o quê? Eu tenho duas cadeiras, a outra tá flutuando por ali. Mas aqui, não é bom dia, lindinhas, não? Eu já te... Você falou só bom dia. Bom dia, lindinhas. Fala com as lindinhas, o que que você tá comendo? Tô tomando café junto com a vovó. Tô tomando café junto com a vovó. Eu dei duas cadeiras, uma cedolinha e uma cedolinha. Ai. E eu dei massinhos. Eu dei brinquedos, tá querendo... de tebra-cabeça. Ah, seus brinquedos, né? Aqui, mas elas estão querendo saber o que, que você tá comendo aí. Conta pra elas. O que que tem aí? Só morangos. Morango só? Só, pra dormir banana toda. Ah, tá. Só tem morango, gente. Porque a banana ele já comeu todos. Todas as bananas ele já comeu. Né? Hoje o Raulzinho tá com a vovó. Por que que você tá com a vovó hoje? E o papai foi trabalhar, minha mãe. Ah, tá. Foi todos os dois trabalhar, né? E eu dei uma chanela, eu dei vinheta, eu dei massa. Sim, eu tenho bem luz. Olha, gente, o quartinho dele tá todo já cheio de brinquedo. Hoje levantou bem cedo. Eu dormi bem. Dormiu bem, né? Ó, o meu brinquedo e o badalho deu de mim. Que eu não vi ele tão dele. Bom dia, minhas lindezas. Eu tô aqui, ó, tomando o meu cafezinho. Hoje vou tomar só um golinho de café por enquanto, porque eu vou começar aqui a editar vídeo. Aí, vou tomar só um cafezinho por enquanto, depois eu faço ali um pãozinho pra mim tomar. Então, daqui a pouco eu volto, porque eu tô editando um vídeo pra vocês, tá bom? Já tô começando aqui a fazer meu almoço. Já tenho aqui uma loucinha lavada do café. Gente, no dia que eu tô editando o vídeo, é uma correria. Já coloquei aqui as panelas, vou fazer um arroz, um feijãozinho. Coloquei ali uma carne pra descongelar. E tô aqui pensando o que, é que eu faço de verdura. Eu não sei, gente. Eu acho... Gente, a cortina. Cortina, o problema da cortina é isso aqui, ó. Que suja demais. Isso aqui me incomoda. Ainda bem que é de... Como é que fala? Oxford, né? Aí seca no instantinho. Costumo lavar a cortina e deixar aqui. Não apareci agora porque eu ainda, gente, não tô bem comportada. Porque, igual falei, dia de editar vídeo, eu paro um pouquinho, edito vídeo. Aí eu venho cá, faço o almoço, edito um pouquinho. Tem que fazer assim, gente, senão eu não consigo editar o vídeo pra vocês. É bem corrido. Já coloquei aqui uma aguinha pra ferver, já posso até... desligar para me colocar no arroz. Não é sempre que eu coloco água quente no arroz, mas às vezes me dá louca e quero colocar, entendeu?
Vamos aqui a carne, ó. Já descongelou. Eu creio que sim, né? Ó. Vamos ver se descongelou. Ah, já tá boa. Tô querendo fazer uma carne moída com vagem. Adoro vagem, vocês gostam? Então é isso, acho que é isso que eu vou fazer. Vamos começar a fazer então, né, gente? Começar pelo arrozinho. O arroz eu vou deixando aí pra fazer no fogo baixo, né? Vou usar aqui a banha. A banha. Acho que eu vou aproveitar, já vou colocar aqui pro feijão. E vou aproveitar e colocar pra carne também. Eita, tá aí, pronto. Um alhozinho moído na hora, tudo de bom, né? Já vou aproveitar aqui, ó. Já vou colocar pro feijão. Vou mais um pouquinho aqui pro arroz. Deixa isso aqui pra carne. Agora eu vou dar uma refogada nela e vou fazer, ó, com vagem. Tem muito tempo que eu não faço uma carne moída com vagem. Vou fazer um jeitinho que fica bem molhadinho, sabe? E vou fazer uma saladinha. É isso que eu vou fazer. E tô muito chateada porque eu tô postando nos stories lá da nossa rede vizinha e não tá dando, sabe? Se você não me segue lá, me segue lá também, tá bom? E não tá dando tempo. Desde antes de ontem que eu tô tentando postar algumas coisinhas e não dá certo. Ah, não, tô muito chateada. Sei o quê, né? Então, o almoço aqui tá caminhando devagarzinho, mas tá caminhando. Já refoguei o feijão ali. Agora eu vou picar essa vagem. Aqui eu vou já colocando a carne para dar uma refogada, né? Aqui, ó, para dar aquela refogada. Feijão já coloquei lá, ó. Tá vendo? Tá adiantando, né? Aqui. Carne moída. O arroz está caminhando. Já vou colocar a segunda água para ele. Isso. Agora vai ficar a vagem, né?
por aqui. Deu uma chuvinha ontem, gente. Nossa, dormimos com aquela chuvinha bem fresquinha. Foi uma chuva calma aqui, sabe? Na região que eu moro. Sério que no centro choveu mais do que aqui, sabe? Ai, mas foi tão calmo. Eu achei que ia amanhecer chovendo, sabe? Quem sabe a parte mais da tarde dá uma chuvinha bem calma por aqui. É bom, né, gente? Porque por aqui tá tendo muito incêndio, sabe? Muito. Aqui, ó. Gente, vem ali que a água tá bom. Tá? Sim, o almoço tá quase pronto. Não, não vai adiantar, porque pra mim é melhor sair daqui a pouco do que agora. Ó. Tá doido, sai daqui a pouco do que agora. É, é melhor sair agora que daqui a pouco. Raul! Gente, aqui, ó. Já coloquei aqui a vagem. Agora eu tampo ela, que o arroz já tá pronto. Eu troquei, gente, porque esse fogo aqui anda mais rápido que o outro. Aí o feijão aqui já tá prontinho. Tá querendo até dar uma batidinha, mas vou ver se eu bato esse feijão ainda. Mas aqui a minha vagem tá pronta. Vou colocar só alguns temperinhos aqui e tudo ok. O filhote tá ali fazendo um suquinho. Vou colocar aqui... Eu não sei o nome, vou falar o nome desse tempero, gente. É curry, sei lá o quê. Vou colocar esse. Vou colocar aqui, ó. Louro em pó. Vou colocar um pouquinho de... Esqueci o nome disso aqui. Oh, Jesus. Orégano. Uma refogadinha. Vou picar um tomatinho de cereja. Uma saladinha. O almoço tá praticamente prontinho já. Eu amo carne moída, gente, com vagem. Eu amo. Tinha muito tempo que eu não fazia aqui em casa. Muito tempo não, muitos anos. Almoço finalizado por aqui, ó. Carninha moída com vagem, feijãozinho, tudo fresquinho, gente. Saladinha de alface crespo com tomate cereja. Piquei uma cebola. E o arroz prontinho também. Agora a gente vai almoçar. Tudo fresquinho. E hoje o tempo, gente, tá tão fresquinho. Olha, que delícia esse tempo. Tá muito gostoso. Nem sei se vou lavar a roupa hoje. Preciso fazer isso, mas eu não sei se eu vou fazer, gente. Então, vou almoçar aqui e daqui a pouco eu volto, tá bom? Estamos sem luz, que a luz acabou. Ai, meu Deus, acabou. E olha o que que aconteceu. O que que tá acontecendo? Olha que... Escuta! Olha! Ó! Oh. Gente! Isso, Mel! Que delícia! Olha esse cheiro! Olha, esse cheiro é ótimo, né? Ai, que cheirinho maravilhoso, gente! De chuva! Bora lavar as flores e as folhas. Bora lavar as plantas, gente, que tá muito poeirada. Que delícia. Né, vida? É isso aí. A cara. É pra mim que eu vou sair de moto agora, né, debaixo dessa chuva, é terrível. Mas tá bom, não ligo não. Olha. Que delícia! Ah. E daqui pra frente eu vou narrar esse vídeo devido ter ficado sem luz e como tava o tempo nublado, a casa ficou bem escura por aqui. Então vamos lá. É, aí eu resolvi à noite fazer um empadão, sabe? E ó, gente, tô fazendo aqui pra minha família, tá? Porque eu tenho... Vai ter gente, vai falar, nossa, que tamanho de unha, você mexendo a massa. Gente, lavei minha mão direitinho, debaixo das unhas. E também é pra minha família, né, gente? Então, vamos lá. Pra quem quiser a receitinha, isso aqui é super fácil de fazer. Eu usei 1 kg de farinha de trigo sem fermento, 500 gramas de manteiga e 2 ovos. Sendo que... Eu usei 2 ovos, mas
talvez um ovo aí para você só dar. Eu coloquei dois porque eu achei um pouco a massa seca, eu queria ela mais molhadinha. Eu não mostrei eu colocando um outro ovo, mas eu coloquei, tá? E vim amassando bem, ó, rasgava e amassava até ela virar uma farinha. Depois, em seguida, levei ela para uma travessa e abri toda a massa, palpando ela aí, ó. Tá vendo? Abrindo ela todinha nos cantinhos, para que ela possa receber o recheio, né? Como vai ser uma empada de frango, né? Em seguida, eu venho furando com um garfo, olha, para que ela não venha dar bolha na hora de assar. Em seguida, já coloquei todo o recheio. E o meu recheio, gente, tempera do seu gosto aí. Aqui eu usei milho, é o que eu tinha dentro de casa. Mas você pode colocar o que você tiver aí na sua empada. Azeitona, né? O que você tiver. Espalhei bem o recheio. E em seguida, eu coloquei requeijão. Você pode usar também catupiry, que fica uma delícia. E logo após, eu amassei novamente a massa. Usei aqui um plástico para me abrir, né? Insulfilme que eu usei aqui, tá vendo? Insulfilme aqui, aqueles de embalar alimentos. E vim abrindo com rolo para em seguida jogar por cima da empada, fazer uma tampa, né? Aqui tá eu e a Júlia tentando fazer uma tampa. E vim tampando todas as brechinhas que estavam assim estampadas, vim tampando todas as brechinhas. E em seguida, eu usei uma gema de ovo com um pouquinho só de café que estava pronto. E passei, eu não, a Júlia, minha nora, passou pincelando ali para dar uma corzinha na empada. E coloquei para assar por 180 graus. Deixar a tela dar uma douradinha. Eu tirei antes, gente, mas eu devia ter deixado um pouquinho ela mais douradinha. Mas o sabor ficou sensacional. Olha que lindo, gente. Isso aqui tava gostoso. Olha, tá me dando até água na boca. Mas ficou muito bom. Bora para o dia seguinte. Como eu não tinha feito, não deu, né, gente, para fazer quase nada no dia, né, que passou, eu caprichei no dia seguinte. Continuei lavando roupa, já tinha batido um pouco de roupa e continuei batendo as roupas. Aqui eu já estava tirando as roupas de cor, porque as brancas eu deixei de molho, né? De um dia para o outro, então, como não tinha, ficou sem luz, então não deu. Aí eu deixei ela de molho, quando a luz chegou à noite, eu coloquei ela na máquina à noite mesmo para bater. Então, já peguei, comecei a pegar as roupas de cores aqui, né? Então, já comecei a pegar as roupas jeans e eu sempre, gente, todas as vezes que vou lavar roupa jeans, eu confiro os bolsos, porque o esposo aqui deixa sempre um papel, um dinheiro, uma prata dentro do bolso. Enquanto tem dinheiro, é da lavadeira. Ai, ai. E eu amo, viu, gente? Ai, ai. Aí, então, eu sempre dou essa fiscalização pela roupa todinha, vendo se tem alguma coisa. E eu venho e abotou para não estragar, né? Porque o tanquinho ele bate bem forte, até mesmo para a máquina. Isso ajuda muito a não estragar a sua roupa, né? E já parti aqui, eu não mostrei para vocês, mas tomamos nosso café e já tô lavando aqui a minha loucinha do café da manhã. Dou aquela organizada na pia. E eu sou dessas, gente. Eu sempre gosto de falar pra vocês em todos os vídeos. Porque eu sei que tem gente que não assistiu. Tem gente que tá chegando, né? E eu sou dessa, gente. Eu gosto sempre de organizar a minha pia pra lavar a louça. Eu acho que fica tudo mais fácil. Porque fica tudo espalhado.
E quando você organiza a sua pia, fica bem mais fácil. Ah, Drica, você lava o coador com pó de café na pia? Isso estraga, isso entope, gente? Não, não entope. Eu também achava. Uma vez eu vi um vídeo falando sobre isso. Um vídeo não, foi até no jornal. Dicas para dona de casa, na época tinha, sabe? E eu vi ele falando que isso é importante, a gente jogar o pó de café dentro da pia para que a borra do café para nas paredes onde tem gordura e ela vai puxando, como ela é bem grosseirinha, né? Ela vai puxando a gordura. Então é isso. É, então já comecei aqui a lavar minha loucinha. Gente, tá muito barulho aqui. Por isso que eu não gravei no vídeo falando, devido a um barulho. Não sei se dá pra vocês ouvirem aí, mas tá muito barulho por aqui. Ai, gente, eu não tenho sorte. Aonde eu moro tem uma construção. Ai, Jesus, será que um dia onde eu vou morar, que Deus vai me dar minha casa, vai ter sossego do barulho, só com os cantos dos pássaros e só os meus cachorrinhos e os cachorrinhos das vizinhas latindo? É o que eu mais gosto, gente, sério. Mas esse negócio de construção me persegue há anos, vocês não têm noção. Ai, gente, por isso que eu quero comprar já minha casa pronta. Então, já comecei aqui a lavar a loucinha. E tô lavando louça e meu filho, meu caçula, vem guardando aqui toda a loucinha pra mim. Então, aqui nesse vídeo, eu não vou estar fazendo as coisas sozinho, mas meu filho vai estar me ajudando. Vocês viram aí, ele pegando um copo. Só que eles não gostam de parecer, né, gente? E a gente respeita a vontade deles. Às vezes eles aparecem, às vezes não. Então eu sempre respeito. Até mesmo porque o meu canal aqui é rotina de dona de casa. Às vezes eu gravo uma coisinha diferente, mas o vídeo e o meu canal é de dona de casa, minha rotina, que eu adoro dividir com vocês. Eu amo, me sinto bem. Gente, eu adoro fazer isso que eu faço. Então vou lavar aqui toda a loucinha. Vou deixar vocês acompanhando aí e às vezes eu venho falar com vocês, tá bom? Espero que vocês curtam bastante esse vídeo, não esquece de deixar seu like. Se você não é inscrito, dá uma pausa aí, se inscreve aqui no canal e não esquece de ativar o sininho, tá bom? E aqui eu já aproveitei, como deu assim, um solzinho, não ficou aquele sol forte não, mas deu um solzinho. Eu já aproveitei para tirar todas as roupas da cama. Borrifei, gente, eu não mostrei para vocês, mas eu aproveito que eu tiro a roupa de cama, já aproveito e borrifo, né, o lisoforme sobre o colchão. Ai, esse momento aqui, incrível. Todas as vezes que eu vou arrumar a cama, elas sobem no colchão para brincar. Gosta de um colo, gosta de brincar. Ai, gente, eu amo meus bichinhos. Aliás, eu amo qualquer bichinho, qualquer, principalmente, gente, eu não sei, mas cachorro, gatinho e passarinho. Ai, eu sou apaixonada, gente, sou apaixonada. Os passarinhos são os cantos deles que eu sou apaixonada. Gatinho eu acho lindo, mas eu não posso ter porque eu tenho muita alergia, gente. Olha, pensa numa pessoa que tem alergia, sou eu. Então, tirei toda a roupa de cama, tirei do quarto do meu filho, tirei do quarto do meu filho que é casado, tirei roupa de cama do Raul. Tirei tudo pra lavar, gente. Já coloquei tudo dentro do tanquinho, né? Da máquina, levei pra colocar. E aproveitei aqui pra dar uma repaginada boa na casa, viu, gente? Digamos que foi uma mini faxina. O que é mini faxina? Eu cato aquelas coisas que eu não faço, né, a semana, né?
e dou uma boa caprichada, limpo, tiro a poeira, coloco algumas coisas para lavar que vai pegando poeira demais, tipo aqui no meu cantinho do café, como vocês vão ver. Eu aproveito aqui, vou lavar, gente, aproveitei que deu uma chuvinha boa, apagou a poeira e deu uma boa lavada nas janelas pro lado de fora, aqui da sala. E taquei água, gente, aproveitei e taquei uma boa água na janela, porque... E, lembrando, só pro lado de fora, tá? Que eu lavei, porque lado de dentro eu vou limpar decorrer da semana aí. Bom, aproveitando que nós estamos aqui, né, eu narrando esse vídeo, eu quero falar pra vocês que vamos ter vídeo de faxina pro final do ano. Sim, gente, eu tô com uma vontade, tinha tempo que eu não dava essa faxina, separava, tinha tempo não. Opa, deixa eu consertar. Tinha tempo que eu não gravava pra vocês uma faxininha do final do ano. Porque todo ano eu dou uma faxina, gente. E eu acho, se eu não me engano, o ano passado eu não filmei pra vocês. Acho que devido a eu não estar... Tava bem, né, nessa época, né, que vocês lembram, me deu uma... A depressão e devido a eu ter perdido minha outra rede social, né, que eu tinha, isso me deixou muito chateada. Então, esse ano vamos ter faxina no final do ano. Stay true to that fire in your heart and your soul. Don't drench your desire in what you can't control. We fly, try so hard to get there and we might lost but not forever. There's things in life you simply need to know, but sun and rain and trust in letting go. It takes a bit of suffering, sleepless nights and wandering, before you make it safely to the end. Eu não sei na sua cidade, mas aqui tá tudo com muita poeira, sabe? Por lá de fora, as plantas, as árvores. Aqui nessas grades minhas, gente, o que tinha de poeira, só tacando água mesmo. Não tava resolvendo eu fazer só com um paninho, não. Porque o pano tava saindo tão encardido de poeira que virava uma meleca. Então eu resolvi tacar a água também. E lavei as portas com mangueira, porque só assim para limpar as grades, gente. Porque senão ia ficar aqui até que horas, né? Então resolvi tacar a água com mangueira mesmo. Na porta aqui, que vocês vão ver, eu aproveitei e joguei uma água nas plantinhas também, tá? Porque elas não tomaram chuva, porque elas ficam aqui debaixo do telhado, então não molha, né? Então, olha, taquei ali um multiuso e taquei, foi água na porta, gente, porque tava muita poeira mesmo. Eu não sei o que aconteceu, mas não gravei enxaguando, mas taquei água em tudo, aproveitei, lavei as escadas também, e só que eu não sei, não gravou, não sei o que tá acontecendo. Estão reparando que tá tendo muito canto de passarinho? É porque eu estou narrando esse vídeo na parte da manhã. Então os passarinhos estão naquela cantarola toda por aqui. E eu adoro, né, gente? Vocês também? Eu amo. E ficou tudo limpinho, ó. E já parti aqui, tá? Pra colocar o amaciante na roupa. E porque era muita roupa, gente, eu juntei dessa vez. Apesar que eu não estou juntando mais roupa. Mas acabou que dessa vez eu juntei, sabe? Fazer o quê? E é isso, né, gente? Vida de dona de casa. Aproveitando.
aproveitei também, tirei as coisinhas do cantinho do café, porque tava muita poeira, lavei. E depois deixei meu filho colocando, secando e colocando tudo no lugar para mim. E graças a Deus, me ajuda bastante ele, viu gente? Nossa Deus! Eu não gosto muito de gravar na hora de lavar o banheiro aqui não, porque gente, eu acho a iluminação péssima, mas é o que eu faço, né? Senão vocês vão pensar assim, nossa, Drica não lava banheiro. Ah não, gente, a iluminação não sei o que que dá, mas esse banheiro aqui na hora de gravar é horrível, mas tá bom. Então eu vou, aqui vai ser um tapa que eu vou dar no banheiro, né? É, como vocês podem ver, realmente aqui nesse vídeo eu tô fazendo uma mini faxina. Deu uma boa caprichada na casa nesse dia. O que eu não fiz no outro dia, eu fiz no dia seguinte. Nossa, gente, eu fiquei cansada. Mas fiquei cansada. Mas super valeu a pena. Nossa, vocês vão ver o finalzinho como super valeu a pena essa mini faxina. É cansativo, mas é gratificante, gente. É muito gostoso. E principalmente quando a gente coloca amor em tudo que a gente for fazer dentro de casa e a gente coloca amor, nossa, pode ter certeza, é gratificante. Só de você ver depois tudo limpinho e cheiroso, nossa, é perfeito, é gostoso, é gratificante, é tudo, gente, é tudo. Eu adoro, eu amo ver minha casinha arrumadinha, limpinha. A casa pode ser simples, gente, a casa pode ser pequena, a casa pode ser grande, a casa pode ser palácio. Ai, o importante é você colocar amor em tudo que você for fazer dentro da sua casa. Na hora de fazer suas refeições, na hora de você lavar sua louça, na hora de você varrer, tudo você colocando amor e carinho, fazendo cada detalhe com amor. Ah, você vai colher amor, né? Eu sempre falo isso, gente. E sua casa, ela tem que contar quem você é. Ela, você entende? Já reparou sobre isso? Que a sua casa conta a sua história? Já reparou que cada cantinho que você coloca uma decoração conta a sua história, conta como você gosta? Entendeu? É muito gostoso, gente. Isso é muito lindo, é muito gratificante. E isso é um dom que Deus nos deu. Né? Não, dona de casa, tô falando mentira. Esse é um dom que Deus nos deu e esse dom é muito maravilhoso, né? Então vou deixar vocês aí curtindo e vou ficar aqui também esperando o momento certo de eu falar, senão eu só fico falando, né, gente, e atrapalho vocês aí.
Me conte aqui primeiro, vocês gostam de vídeos narrados? Gente, lembrando que na hora de eu lavar o banheiro aqui, ó, eu usei só detergente e usei um multiuso dessa vez. E para finalizar, eu usei um perfumador do supermercados BH, que por sinal, gente, tem um cheiro maravilhoso. E venho finalizando todo o banheiro com cada detalhe. Eu sempre falo, eu adoro colocar detalhes até no banheiro. Na toalha, até na lixeira, gente, eu gosto de colocar um cheirinho. São detalhes, gente, que enriquecem a nossa casa. Olha, eu aprendi esse jeitinho de colocar a toalha e achei bonitinho, achei bacana. É um detalhe diferente. Isso enriquece a casa da gente, né? E vou finalizar aqui com esse aromatizador, gente, que delícia. Eu tô apaixonada nesse cheirinho que eu passei, quero já até comprar outro, gente. Muito gostosinho. E vem finalizando aqui a parte de dentro da casa. Claro que eu fiz mais coisa, meu filho foi aspirando a casa, ele tirou poeira pra mim e nem tudo eu mostrei também, né, gente, senão... Algumas pessoas já falam, Drica, seu vídeo é muito grande. E eu tento, gente, encurtar os vídeos. Mas, poxa, se eu for tirar realmente, encurtar eles, eu não vou mostrar com detalhe o que eu faço no meu dia a dia de verdade, de dona de casa. Tem jeito de encurtar? Tem. Mas calma, gente, eu vou fazer vídeos curtinhos para vocês que gostam também, tá bom? Mas também todas as vezes que eu faço vídeo curto, todo mundo reclama. Então, ai meu Deus, eu fico toda confusa, mas tá bom. E já parti aqui para a cozinha e dei uma boa caprichada no chão aqui. Gente, tava uma poeira, esse chão só um caldo, vocês não têm noção. Esse dia aqui, gente, eu fiz bastante coisa, tá? Muita coisa, eu não mostrei. Eu lavando a louça do almoço, limpando, eu dei uma boa caprichada no fogão. Eu limpei o micro-ondas, fiz bastante coisa. Passei um paninho pro lado de fora, dos armários, da geladeira. Enfim, né? Fiz bastante coisa por aqui. I feel it coming, I feel it taking care.
Olha que tapete, gente, mais fofo. Comprei aqui perto da minha casa. Gente, eu tô doida pra levar vocês lá nessa lojinha. Deixa o momento certo, eu vou levar vocês lá. Mas olha que tapete grande, gente, paguei só R$50. Enquanto eu tô limpando os restos das coisas, meu filho foi aqui, ó, amassando um bolinho de chocolate. E olha que delícia. Olha o que que fez. Aproveitou e colocou uma calda, gente, nesse bolinho de chocolate. E tava uma delícia. Uma delícia esse bolo. E já parti aqui pra parte da lavanderia. Gente, olha o tanto de roupa que eu tenho pra guardar. Que vergonha. Vergonha que nada, gente. A gente faz as coisas no tempo da gente mesmo. O que a gente não pode deixar é de fazer, né? Então, juntou bastante roupa também. Como tinha muita roupa para lavar, também tem muita roupa para guardar. E não vai ser dessa vez, porque fiquei tão cansada, que vou deixar para guardar no outro dia mesmo. Vou guardar agora não. E aproveitei, gente, meu filho, que é casado, mas a esposa dele, mas a Júlia, subiu pro terraço, colocaram a roupa toda no varal para mim. Eu subi, aproveitei, lavei o terraço todinho. Sim, gente, ainda fui lavar o terraço. E o terraço eu lavei sozinha. Dei uma boa esfregada nesse chão aqui, porque vocês sabem, aqui é onde meus nenenzinhos de quatro patas sobem para fazer as necessidades. Então, eu tenho que constantemente estar lavando. Aproveitei, lavei até os tapetes, os cobertores das minhas crianças de quatro patas. E, gente, aqui, essa hora eu tava muito cansada, mas eu tava muito animada nesse dia. E ainda, olha pra vocês verem, não coube todas as roupas no varal, como vocês viram, né? Meus filhos, minha nora e meu filho teve que colocar um por cima do outro, porque não tava cabendo roupa. Coloquei aqui, ó, pano de prato de molho, mais tapete de molho, porque eu gosto de colocar tapete, pano de prato de molho. E tem roupa pra torcer no tanquinho e na máquina para colocar no varal. E aproveitei, gente, que tava um friozinho gostosinho já de noite. Aproveitei e fui fazer uma sopinha para mim e pro meu caçula. Apesar que meus filhos não são chegados a tanta sopa quanto eu e a Júlia. Mas esse dia aqui só foi eu e meu caçula para tomar uma sopinha, né? E vim mostrando para vocês como tudo ficou por aqui. Olha que limpinho, gente. Olha que delícia. É isso que eu falo. Depois a gente vem olhando tudo no lugar, tudo cheirosinho. Vou dormir com a casa bem cheirosinha, tudo perfumado. E no dia seguinte, pra fazer um cafezinho com tudo limpinho. Que delícia, né? Ficou tudo limpinho, a casa ficou impecável. Só não coloquei roupa de cama, deixei, só coloquei um lençol depois, porque já tava na hora da gente dormir. E deixei a roupa dando aquela, deixei a cama dar aquela boa respirada nesse dia. O chão ficou limpinho. Enfim, gente, a casa ficou toda limpinha por aqui. Agora eu vou comer um pedaço de bolo e vou curtir um filme com o filho, uma série que a gente está assistindo. Eu espero que vocês curtiram esse vídeo, não esquece de avaliar. E eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo e toda sorte de bênçãos sobre você e sua casa. Não se esquece que eu amo muito vocês. Obrigado pela sua companhia. Tchau.